Jin-1, tudo bem? Estão prontos para aprender mais um número? Que bom, hein? Hoje nós iremos aprender o número 17. O número 17 é formado pelo número 1 e pelo número 7. Aqui eu tenho 17 dinossauros. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos fazer o 17 na sequência? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Hoje nós aprendemos o número 17. Agora é a sua vez de treinar. Um grande beijo e até a próxima aula.